Boa tarde, vida! Quem disse que aquele clima, aquele tempo fechado, vocês viram aí, não foi, Dionísio, como é que tava amanhã, como foi que amanhã tava aqui? Ia ser esse sol lindo, ó, coisa maravilhosa, ó. Sol perfeito. É hora de tomar sol, de esquentar um solzinho, porque aqui o clima é assim, tanto faz estar assim, como de repente fechar tudo e cair aquela chuva. Gente, como ficou aqui o terreiro, ó pra isso, lodo. Nem começou o inverno, já tô me imaginando o inverno. Eita. Mas eu gosto disso, do sol. Então vamos aproveitar o solzinho para tomar aquele solzinho. Quarto! Cheiro no coração. É aquela quarta abençoada para vocês. Ó, que céu lindo!